Oi, turminha do segundo ano, tudo bem com vocês? No nosso vídeo de hoje, eu quero explicar o conteúdo de matemática do dia 2 de julho. É subtração com recurso, que está na página 99. Vou chegar bem de pertinho para vocês verem. Nós já aprendemos adição e já aprendemos subtração. Agora, a nossa subtração é com recurso. Vamos lá? Um grupo de amigos estavam fazendo uma trilha de 35 quilômetros. Eles já percorreram 17 quilômetros. Quanto ainda falta para eles terminarem a caminhada? Para efetuar a subtração, tiramos 17 de 35. Como não é possível tirar 7 unidades de 5 unidades, pois 5 é menor que 7, trocamos uma dezena por 10 unidades. É o que eu vou explicar para vocês agora aqui no quadro valor de lugar. No quadro valor de lugar, nós temos centena, que é 100, dezena, 10, e unidades, que é de 1, né, até o 9. Por quê? O nosso sistema de numeração é decimal, de 10 em 10. Então, aqui só pode ficar 9, aqui só até 90, né? E aqui até 900. Então, eu vou representar igual vocês fizeram no material dourado. É a mesma coisa. Nós temos aí o número 35. Eu fiz essa operação aqui, vou colar ela aqui na centena, porque nós não vamos agora trabalhar centena. Então, eu vou deixar aqui a nossa operação. 35. Nós vamos começar pela unidade. Eu vou até colocar aqui para vocês, ó. Unidade, dezena. Certo? Para ficar igual aqui o nosso quadro valor de lugar. Então, são 5 unidades. Vou colocar aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco e três dezenas. Três dezenas quer dizer 10 mais 10 mais 10, que são 30. Então, eu vou colocar o pacotinho. Aqui era como se fosse o cubinho e esse daqui a barrinha do material dourado. Então, aqui eu tenho 10. Então, vou colocar aqui, são 3. 10, 20, 30. Ó, então, eu formei o número 35. Agora, eu vou tirar desse número 17. Não tem como eu tirar 7 unidades de 5. Não tem como. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou retirar um da dezena, um pacotinho que tem 10, e vou abri-lo dentro da unidade. Olha o que que eu vou cortar aqui, gente, que eu enrolei uma fita crepe. Uma fita adesiva aqui. Vamos lá, ó. Abri meu pacotinho. Vou colocar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e último, 10. Agora ficaram 15. Vou explicar já aqui também. O que foi feito? Não tinha como eu tirar o 7 de 5 unidades, porque ele é maior. O que que eu fiz? Eu tirei um pacotinho daqui, não foi? Eu tirei, tinha 3. Eu tirei e coloquei aqui na unidade. Ficaram 15, certo? E aqui ficaram 2.
No lugar de 3, ficaram 2. Agora, como aqui formou o número 15, eu posso tirar o 7. Não é mesmo? Porque 15 é maior que 7. Vou tirar aqui agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tirei o 7. Vamos contar quantos ficaram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, sobraram 8 unidades. E aqui ficaram 2. E eu vou tirar 1. Vou tirar 1 e vai sobrar 1. Então, 35 menos 17 é igual a 18. Super simples, não é, galera? Vamos fazer mais um para tirar mais dúvida? Vamos lá, vou juntar aqui, né, o pacotinho com 10 de novo. 3, 6, 7, 8, 9, 10. Vou juntá-los. Porque aqui é uma dezena, então tem 10. Rapidinho. Vamos ver aqui. Eu vou fazer uma parecida, porque eu fiz 3 pacotinhos. Correto? Vou tirar aqui as unidades, né? Vou colocar aqui. Vou tirar esta e vou fazer outra rapidinho aqui para vocês. Deixa eu ver. Pode ser 33 menos 24. Deixa eu colocar a unidade e dezena. Fazer aqui que é mais fácil do que escrever ali no quadro. Ele é peludinho, fofinho. Então, vamos lá. Ó, vou colar aqui novamente pra gente fazer. Vamos representar o primeiro número, né? Que é o maior. 3 unidades. Então, vou colocar aqui. 1, 2, 3 e 3 dezenas. 1, 2, 3. Né? Cada pacotinho vale 10, então eu tenho 10, 20, 30 e 3. É este número aqui, diminuindo. Agora nós vamos retirar. Né? Que agora é o subtraindo. 24. Não tem como eu tirar 4 de 3. Porque o 4 é maior. Então, como que eu tiro 4 se eu só tenho 3? O que que nós vamos fazer? Vamos retirar o pacotinho da dezena e abrir lá na unidade. Só aqui. Então, eu vou pegar os meus 10 e vou abrir aqui, novamente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, vamos aqui na nossa operação. Eu retirei 1 aqui, não foi? Então, não é mais 3. Ficaram 2. E abri ele aqui. Então, ficaram 13. 13 é maior do que 4. Então, eu posso tirar agora 4 de 13. Vamos lá? 1, 2, 3, 4. Retirei os 4. Vamos ver quantos sobraram? 1,
dois, três, quatro, que tá querendo cair, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, aqui sobraram nove. Agora, aqui ficaram dois, né? Eu vou retirar dois. Então, vou retirar os dois e ficou zero. Então, quer dizer que 33 menos 24 é igual a 9. Sobraram 9. É super simples. Depois que vocês pegarem o jeito, vocês, eu tenho certeza que vocês vão, ó, só crescer, tá bom? Então, eu espero vocês no próximo vídeo. Façam as atividades. Não são difíceis. E qualquer dúvida, nós vamos tirar na nossa aula de Zoom. Beijo. Até a próxima.